Vai, gente, quem acertar, você pode começar. Bora! Já começou? Não! Não, errou! Vai pra última! Vai, sua vez! Não! Não, errou! Vai! Não! Errou! Passa! Não. Errou também. Vai pra última. Vai, Sté. Acertou! Escolhe o chocolate. Vai, vai, amor. Troca lá. Tivemos a primeira ganhadora, hein? Quem vai ser a próxima? Vai. Vai. Valendo. Vai, Davi. Errou. Errou. Vai, Gabriel. Errou. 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 Errou também. Eu acho que você vai acertar. Acertou! Pega o chocolate. Aí. Pera aí, agora eu vou trocar. Vai trocar. Vai, gente, valendo. Errou. Errou. Vai, Davi. Errou. Errou. Vai pro final da fila, vai pro final da fila. Acertou. Acertou. Pega seu prêmio. Vai. Bora ver se você vai ganhar. Acertou. Acertou. Pega seu prêmio. Aí. Vai. Aê! Escolhe. Pronto. Aí, vai pro final da fila. Vai. Vai. Começa. Começa, pode começar. Vai, não, você vai acertar. Vai acertar, vai. Vai, confia que você vai acertar. Aê! Pronto, vai. Errou. Errou. É o final da fila, o final da fila. Vai, Marcele. Marcele não ganha. Não ganha. Errou. Errou, Marcele. Vai, Sté. Acertou. Aê! Olha aqui, gente. Olha aqui, ó. Gente, ainda a gente tem... Aí, tá vendo? Tem quantos chocolates aqui ainda? Um, dois, três, quatro, sete. Sete chocolates ainda, viu? Ainda tem muito chocolate, hein? Vai, Davi. Errou. Vai. Errou. Final da fila. Será que ele vai ganhar de novo? Ganhou de novo! Escolhe, vai! Aí! Vai, valendo! De novo! Errou! Errou! Vai! Acertou! Só tem mais cinco chocolates, hein? Vai, valendo. Valendo, vai. Não. Não, errou, por pouco. Vai, Marcele.
Errou. Errou. Vai, Sté. Errou. Vai, no final, Davi. Da fila. Vai, Davi. Sua concentra, chance. Davi. Concentra. A sua hora é agora, hein? Vai, que eu confio em você. Você vai ganhar agora. Errou. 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 Errou! Oi, ninguém! Ô, mãe, pega ele aqui! Acertou! Meu Deus. Esse é o mais sortudo, não tem jeito! Vai, muda de novo! Vai! Ô, mãe, nós tá gravando! Vai! Errou, errou. Vai, você agora. Errou. Vai pro final da fila. Vai, sua vez, vai. Você pode mexer de novo, viu? Errou. Vez. Errou. Vai, Marcele. Quase errou. Vai, Sté. Vai, Sté. Acertou. Gente, só faltam três. Só faltam três chocolates, viu? Bora ver. Arruma de novo. Vai, Davi. Vai. Sua chance, Davi. Vai. Errou. Errou. Davi. Vai. Errou. Errou também. Final da fila. Olha o nosso vencedor aí. Já ganhou três vezes. Errou. Errou. Vai. Só tem mais três. Errou. Errou. Bora ver. Errou. Errou. Já era. Não, já era. Perdeu a vez. Vai. Acertou! Primeira vez, só falta dois chocolates. Vai, Marcele. Errou. Vai, Sté. Errou. Vai, Davi, agora é a sua vez, Davi. Bora, sua vez. Errou. Vai, errou. Errou. Só tem dois. Errou. Vai. Errou. Final da fila. Errou. Final da fila. É. Vai, sua vez. Pode ir. Errou. Vai, Marcelo. Marcelo também é boa. Vai. Errou. Vai, Sté. Errou, Sté. Errou, Davi. Davi. Essa tá difícil, viu? Essa tá difícil. Errou também. Não. Errou. Vai, gente, vai. Acertou. Falta só um. Só um.
Eu acho que Davi vai ganhar, viu? Bora, Davi. Vai. Errou. Errou. Vai cair. Vai. Vai. Errou. Errou. Vai, Marcele. Errou. Errou. Meu Deus, Davi. Vai, Esté. Errou. Errou, Esté. Vai, Davi. Sua, é sua, sua chance. Chance. Sua última chance, Davi. Meu Deus. Acertou! Acertou! Aê! Meu Deus.